14 horas e 1 minuto, na segunda-feira, dia 23 de julho de 2018, começa agora mais um programa Salutes, um programa que visa o resgate das medicinas ancestrais, em especial a acupuntura, que é a minha especialidade, mas as técnicas de ponta também para a saúde, qualidade de vida e bem-estar. Falamos aqui de terapias frequenciais, de física quântica, medicina quântica e o que há de mais moderno na área da medicina, do tratamento, das terapias para a, o que a gente já falou de saúde, qualidade de vida e bem-estar, que entendemos esses três conceitos como uma coisa só. Não dá para ter saúde sem você saber o que você é, o que você está fazendo aqui nesse momento, nesse momento planetário, nesse momento da vida, nesse momento do próprio universo. E o tema de hoje, eu vou atender uma demanda de uma série de internautas e também de pacientes que me, me, me procuram. Para tratar de um tema bastante, não é moderno, mas enfim, está crescendo muito, crescendo exponencialmente, tanto no mundo como no Brasil, que é a depressão. Os números são realmente assustadores e o Brasil, infelizmente, lidera em um número de, de, de pacientes, em um número de doentes na América Latina. Né? Na América Latina, o Brasil é o país que tem maior incidência de depressão, infelizmente. É, mas a gente tem algumas boas notícias, né? Nós vamos falar aqui como é que a acupuntura pode tratar esse tipo de patologia. Alguns médicos já se manifestaram falando alguns tópicos bastante interessantes, como vitaminas, hormônios e etc. Então, nós vamos tratar desse assunto, mas sempre com uma visão otimista. E alertar também pra, para as pessoas é, não terem preconceitos em relação ao impacto que uma pessoa. Com depressão pode causar numa família, né? Às vezes as pessoas acham que é, é preguiçoso, a pessoa não reage diante da vida e etc, etc, etc. Na verdade, a pessoa está em sofrimento e a gente precisa olhar com um pouco mais de amorosidade, um pouco mais de compreensão, um pouco mais de abertura, de visão, para que a gente possa realmente ajudar as pessoas que nesse momento estão mais do que tudo precisando de ajuda. Por isso que a gente vai ter uma visão otimista, porque o Salutes é um programa sempre em ressonância com a própria vida. 14 horas e 4 minutos, como eu disse há pouco, nós vamos falar hoje, no programa de hoje, sobre depressão. Você pode acompanhar o nosso programa pelo site da Altv, www.alltv.com.br e também pelas páginas do Facebook. Tem o meu nome, João Carlos Baldan, tem o nome de Além de Agulhas e tem o nome do programa Salutes. Né? Todas essas três páginas estão com o programa ao vivo. Né? A gente faz ao vivo aqui nosso programa, depois subimos para o YouTube. Para dois canais do YouTube, João Carlos Baldan, que é meu nome, está no canal do YouTube, e o canal Além de Agulhas. Canal Além de Agulhas, você pode, é, nesses dois canais, eu peço para você clicar no sininho, porque a partir de agora o YouTube tem uma política de você receber as notificações novas né, das atualizações do canal, a partir do momento que você clica no sininho e você siga nossas páginas. Né? A partir disso, é, você pode participar do nosso programa sempre que tem toda semana tem um tema novo. Pois bem, em 11 de agosto de 2014, em Paradise, em Califórnia, um ator que eu particularmente sempre gostei muito, Robin Williams, até então com 63 anos, se enforcou. Ele se matou. Provavelmente ele tinha depressão e dependência química. Precisa, apenas 63 anos. Suicídio por enforcamento. Vou pedir para o nosso Xereque, o Paulo Xereque, colocar esse primeiro slide. Pois aí está. Depressão e dependência química foi o que provavelmente levou o ator americano Robin Williams, de 63 anos, a se matar nessa data que eu disse aí agora há pouco, 11 de agosto de 2014, em Paradise, Califórnia. Suicídio por enforcamento. Dados mostram que naquele ano, ano de 1996, hein? olha só há quanto tempo atrás. 58 pessoas haviam morrido por causas associadas à depressão. Em 2012, o dado disponível era de 467 mortes. Xereca, o próximo slide, por gentileza. No Brasil, a terceira idade é... É o que re... no Brasil a terceira idade reúne as estatísticas mais preocupantes. Os maiores índices de mortes por depressão estão concentrados. É... Pode passar o outro slide, por favor. Concentrados em pessoas com mais de 60 anos. O ápice mesmo é após os 80 anos, em... entre 1996 e 2012. O suicídio cresceu 154%. Olhem só esta porcentagem, 154% em apenas seis anos. Segundo especialistas, o aumento de suicídios e de mortes associadas à depressão está relacionado com dois principais fatores: o aumento das notificações e o crescimento de casos do transtornos. Pode voltar aqui para mim, Cherec. Dados da OMS apontam que a depressão cresce no mundo inteiro. Afeta 4,4% da população mundial e aqui no Brasil 5,8% das pessoas sofrem de depressão, portanto 1,4% mais do que a média da população mundial. O índice brasileiro aponta que o país tem a maior prevalência da patologia em toda a América Latina. Vamos lá para o próximo slide, slide, por favor, Xerec. O número de suicídios também teve aumento significativo aqui no nosso país. Passou de 6.743 para 10.321 no período de 1996 a 2012. Portanto, em seis anos, praticamente quase que dobrou o número de suicídios, uma média de 28 mortes por dia. As taxas de suicídio são muito superiores, na verdade, às mortes associadas à depressão. Isso porque, né, na maioria dos casos, não, na maioria das vezes, o atestado de óbito não traz a doença como causa associada. O atestado de óbito, obviamente, quando se faz a, a autópsia, né? Autópsia, né? É, autópsia é como se tivesse a, a pessoa mesmo fazendo a, a, o, o processo. Na verdade, chama-se necrópsia, né? É, não dá para falar que a pessoa estava deprimida né? então muitos casos ainda não estão contabilizados é... deixa eu dar uma olhada aqui como é que está nas nossas páginas muita gente é, curtindo o nosso programa alguns comentários já em algumas páginas é... nós vamos fazer oportunamente. Agora, a acupuntura, ela pode ajudar? Né? As pessoas perguntam sempre isso no consultório, ou no consultório para parentes, né? para outros pacientes, ou pedem para a gente fazer um programa sobre acupuntura e depressão. É o que a gente vai fazer hoje aqui. Essa moderna arte né? dessa medicina ancestral pode auxiliar realmente no tratamento de depressão? A gente vai ver que sim. Mas antes disso, eu vou querer, pode pular esse slide? Será que um para próximo? Vou colocar a opinião de um professor associado da Universidade Federal de São Paulo, da Unifesp, o professor Miguel Jorge. Segundo ele, o assunto mais discutido hoje, porque há maior procura por atendimento médico e mais diagnósticos. Mas também está provado por estudos epidemiológicos que a incidência da depressão tem aumentado nos últimos anos. Principalmente nos grandes centros. Dr. Miguel Jorge explica que, além do componente genético, pode pular, que pode predispor algumas pessoas à doença, fatores externos da vida atual, como estresse, grande competitividade profissional, podem favorecer o aparecimento da doença. No caso dos idosos, a chegada de doenças crônicas, apontadas como incuráveis. O luto pela perda de pessoas próximas e frustração por não poder mais realizar algumas atividades tornam mais vulneráveis à depressão e ao suicídio. Pode voltar aqui, Shereque. Uh, muito bem. Aqui são colocados alguns tópicos que a gente deve olhar com bastante cuidado e avaliar como é que a acupuntura e a medicina integrativa podem auxiliar e muito e muito nas questões da depressão. Que antigamente já tra trazemos aqui trouxemos aqui o Dr. Paulo Urbano que é um psiquiatra bastante renomado que é uma pessoa que a gente gosta muito é um amigo do nosso programa ele já teve aqui várias vezes e falou do risco da medicalização né o excesso da medicalização é, então é, a psiquiatria moderna hoje tem um excesso de quantidade de medicamentos né a pessoa toma um remédio para dormir aí toma outro remédio para acordar aí toma um remédio para combater a ansiedade porque o remédio para acordar pode causar um estado ansioso aí deprime muito aí toma um outro depressivo durante o dia depois toma um outro para dormir e aí a coisa é, é, vai crescendo crescendo e a medicalização é uma coisa muito ensinada hoje nas universidades de medicina e a gente como uma terapia dita alternativa que não é alternativa porque ele é ancestral a Alternativa seria tomar as medicações alopáticas. Então as medicinas ancestrais e as medicinas integrativas hoje, incluindo a homeopatia, a acupuntura, a fitoterapia, as medicinas frequenciais, a física quântica e uma série de outras técnicas que estão surgindo cada vez mais, o próprio FT, a TFT, a barra de axis e outras e outras técnicas que tem auxiliado sobremaneira a população atual, a população moderna, a conviver com o estresse de uma sociedade particularmente doente, né? Porque as pessoas hoje na sociedade têm que ter um, um, uma competitividade em relação aos, aos bens materiais, à posição do social, ao status, né? O status quo. Então, é, é, é ter uma competitividade, um excesso de competitividade, as pessoas entram em dívidas. Competitividade profissional, e, enfim, é um, é um cenário que é bastante propenso a, a que as pessoas entrem em estados depressivos. Além disso, tem a, o luto por pessoas próximas, né? perda de parentes, obviamente, e a tristeza. Notem bem: a tristeza é um sentimento que o ser humano tem que conviver com ela, faz parte dos, da, dos cinco elementos. Nós veremos isso mais para frente. Mas a tristeza ligada ao pulmão e ao intestino grosso faz parte dos cinco elementos, né? Obviamente, quando a gente perde uma pessoa próxima, né? Pai, mãe, filho, neto, avô, enfim, né? as pessoas é, perdem pessoas, né? E, obviamente, tem que elaborar o luto. E nessa elaboração do luto, você tem que fortalecer a pessoa para que ela passe por aquele período de uma maneira mais saudável, entre aspas, possível, né? A gente tem que dar força para que a pessoa passe por aquele momento de tristeza. Mas a tristeza é inevitável. Né? Não dá para a gente perder um, um final de um relacionamento importante, de casamento, noivado, de namorado de muitos anos, de namoro de muitos anos. Obviamente que isso causa dor. Né? E essa dor tem que ser vivenciada. Porque se ela for colocada embaixo do tapete, esse trauma que a gente chama vai mais para frente causar um problema. Como na terapia neural a gente vê muito isso, né? Eu sou um praticante da terapia neural, eu sou terapeuta neural e uma das técnicas mais fabulosas da terapia neural é exatamente estabelecer, perceber aonde é que está o trauma, quando ele começou, né? Isso é a anamnese, né, que a gente chama história de vida. O paciente chega com uma queixa, uma uma reclamação de uma queixa, de uma patologia que surgiu há um ano, dois anos, três anos, cinco anos, que começou devagar e a coisa começou a se agravar. E aí você pergunta para a pessoa o que ela estava vivendo naquele determinado momento. Né? E a gente tem percebido que naquele momento a pessoa passou por um trauma: né? final de relacionamento, perda de parente próximo, é, perda de emprego, queda de questão social, enfim, tem um trauma ali. E às vezes a pessoa não trata aquela tristeza, não vivencia aquela tristeza como realmente o fato merece, né? porque o fato merece, ele está vindo ali para uma correção de rumo na, na vida da própria pessoa e aquilo fica encoberto embaixo do tapete, só que fica um calo, o que em terapia neural a gente chama de campo interferente. Né? Na, campo interferente que interfere inclusive nas questões dos meridianos da acupuntura. É como se tivesse um ruído, como se percorresse aqui um rio determinado numa fluência natural. Esse rio flui naturalmente por aqui e aí de repente tem um, um campo interferente, tem um obstáculo que esse rio tem que juntar uma água aqui para que ele sobrepuja esse obstáculo e continue fluindo naquela direção. Isso aqui vai causar uma dor. E isso aqui pode causar uma patologia. E a terapia neural busca trabalhar nesse campo interferente para que a fluência da energia, a fluência da organicidade do metabolismo volte finalmente ao normal. Então a gente tem sim que vivenciar os próprios lutos, né? as próprias perdas né? procurar. Ajuda psicológica, ajuda homeopática, fitoterápica, medicinal, inclusive. Não sou contra totalmente os medicamentos psicotrópicos, mas sou contra a falta de critério que está atualmente acontecendo hoje no Brasil. Né? Existe uma falta de critério em relação à medicalização. Mas a pessoa tem que vivenciar esse luto com todos os apoios que podem ter. Em relação às doenças crônicas, né, que também é outro conceito que a gente... Né, o pessoal fala, o pessoal aqui da Unifesp, o doutor Miguel Jorge, falou aqui com doenças crônicas incuráveis. Né? Quer dizer, isso aqui é um conceito que a gente hoje precisa discutir, né? Porque nós temos várias maneiras de apoiar, né? E o doutor Evaldo Martins Leite, médico cardiologista, Professor da Santa Casa, meu professor de acupuntura sempre falou isso, né? E eles estudam muito isso ainda hoje, felizmente na área médica, né, que a gente tem que tratar o melhor possível, curar quando é possível e no mínimo, né, ou no mínimo dos mínimos é amparar as pessoas no seu sofrimento. Essa é a verdadeira arte médica. Pode pular esse slide, vamos direto para as agulhinhas. O que, que o pessoal pensa o que, que é a acupuntura? Acupuntura: as pessoas pensam que é um remédio para enxaqueca, muito boa para dor de coluna, para pressão alta, para diabetes, para tireoide e para memória. Volta aqui para mim. Na verdade, a acupuntura tradicional ela é muito mais é, importante para que a gente trate o ser humano como um todo. A gente costuma dizer, tanto na acupuntura como nas medicinas é, ditas integrativas, a gente procura, a gente não trata patologias, né? a, gente, a gente trata ser humano, né? a gente trata de pessoas, né? nós tratamos de pessoas, não de, de patologias. Portanto, a acupuntura ela é muito mais ampla do que se pode imaginar. As pessoas têm um conhecimento muito raso, muito superficial, de fato, do que seja a acupuntura de verdade. Porque como a gente trata o ser humano, a gente pode tratar duas pessoas que têm depressão com receitas de pontos, que a gente chama de receita, que é a escolha dos pontos para o tratamento, muito diferente, né? A enxaqueca é a mesma coisa, a dor da coluna é a mesma coisa. Obviamente que a gente faz os pontos locais, mas isso aí é agulho-puntura, né? Não é acupuntura. A acupuntura visa reequilibrar o ser humano energeticamente o melhor possível e aí depois atuar na causa. Né? Atuar no local. Primeiro a gente atua na causa, melhor dizendo, primeiro a gente atua na causa e depois vai no local para poder aliviar o paciente. Seja qual for a patologia, seja qual for a queixa, seja qual for a reclamação que o paciente nos traz, a origem da dor, a dor a gente trata sim, sintomatologicamente, naquele momento, mas a preocupação maior sempre é buscar as causas. Por que, que aquela patologia se instalou? E sempre entendemos que a patologia, a sintomatologia, sempre é benéfica, porque ela veio para corrigir um rumo de que a pessoa não está sendo adequada para ela mesma adequada no campo profissional, na questão afetiva, amorosa, na questão familiar. Nos posicionamentos sociais, nas posturas filosóficas, na alimentação, é, tanto alimentação física, né? alimento de, de nutrição fisiológica, metabólica, mas também na nutrição astral, emocional, mental. Como é que, quais são as diferenças dessas nutrições? O astral é você ouvir uma boa música, ir a bons concertos, ver exposições de bons quadros, né? apreciar a arte de uma maneira geral mental ler bons livros né? assistir bons filmes etc então tem que se alimentar nutrição alimentar o próprio corpo né o corpo físico por intermédio da comida né? do alimento e nutrir também os aspectos é, é, emocionais e mentais por isso que a acupuntura podemos passar o próximo slide por favor os aspectos mais profundos e fundamentais da existência. A acupuntura realmente ela é muito é, importante para a, o tratamento de patologias de uma maneira geral. Uh, tem alguns comentários aqui, deixa eu dar uma olhada aqui nos Iraci Mastro está acompanhando, a Ana Lúcia, Lisa Creaves, boa tarde, querido, boa tarde, querida. Uh, Sandra Matsumuro Mastro Mauro. Boa tarde, meu amigo. Que delícia ouvir seu programa, sempre interessante, formativo, ótimas entrevistas. Sucesso sempre. Muito obrigado, Sandra. Regiane Teixeira. Boa tarde, Ana Lúcia. Formidável. Obrigado, Ana Lúcia. Será que tem cura ou amenização? Tem as duas coisas, né, Ana Lúcia? Depende muito do paciente, do momento de vida, e o paciente com depressão, Ana Lúcia, a gente tem que. Eu falei isso no, na, na nossa abertura aqui, no nosso, na nossa live, que às vezes quando a depressão é muito grave, às vezes você tem que invadir a casa da pessoa para tratar, porque a pessoa não procura ajuda, não quer saber, ela não quer melhorar. Tem algumas causas isso, chamado ganho secundário. A partir do momento que eu me mantenho doente, eu tenho a atenção da família e das outras pessoas. Isso é muito comum e não é só na depressão, tem outras patologias psíquicas ou não, em que a pessoa precisa ter se permanecer doente para chamar a atenção das pessoas. A gente chama de ganho secundário. E tem a depressão profunda mesmo que a pessoa não consegue procurar ajuda, não consegue buscar ajuda. Eu já tive pacientes assim. Em que eu, eu particularmente procurava, eu particularmente marcava a ida, e quando eu ia no apartamento da pessoa, fazia três, quatro dias que a pessoa ficava trancada naquele apartamento, não tomava banho, não se alimentava, comia aquele quinojo qualquer aí e, e ficava assim. Né? Porto, já, as cortinas todas fechadas, eu ia nesse apartamento como um dia hoje céu azul, sol exuberante, né? aquela vontade de você passear no parque, eu tomar no mínimo um sol, né? De você conviver com, a, com o, a, as energias solares, né? Que tem algumas tradições que falam que a própria o próprio Cristo cósmico se manifesta por intermédio do aspecto solar no mapa astral. Então, quer dizer, o sol é a própria emanação de Cristo para dentro da gente. Olha só que coisa importante. Se chegava no apartamento da pessoa com todas as cortinas fechadas, né? Aquela escuridão. A pessoa nem tomava banho, barba por fazer, aquela coisa assim, é, aquele ar pesado, fechado, né? Parecia que você entrava num, numa coisa assim, num, num túmulo, assim, sabe? Num, numa pirâmide fechada há, há zilhões de anos, né? Parecia dava até para recortar o espaço energeticamente para você entrar. E, enfim, era, tem esse caso que a gente ajuda bastante, e tem casos que, que a depressão ainda está mais leve, né, fica mais fácil de tratar. A Carla Fernanda Rodrigues, a doutora Carla Fernanda Rodrigues, nossa colega lá de Brasília, deu uma excelente aula para nós no curso promovido pela Nova Ciência sobre física quântica, as medicinas frequenciais, ela deu uma excelente, uma excelente aula aí sobre a, o uso do potentizer, para nós foi muito interessante, muito grato aí pela participação, Carla. Ana Lúcia, imperdível. José Lopes Fernandes Neto, Fernando doutor José Lopes. Acabou nossa gasolina, viu, Dr. José? Precisa trazer, mandar mais para a gente aqui. Aponta que, entre outras coisas, a depressão também pode ser falta de magnésio. A Ana Lúcia fala: inf... é, infelizmente o Brasil tem o maior índice. Jânica Molés encaminhando. Nosso programa para outra pessoa aqui, que é o Gustavo Henrique. Sejam todos bem-vindos, estamos todos é, muito felizes aí com a audiência, com a participação de todos vocês. Ah, Fabi quis Miranda, olá, olá Fabi Kis, seja sempre bem-vinda. É isso, as pessoas que estão participando nesse momento, estão acompanhando o nosso programa de hoje. Bom, pessoal, então. É, todos esses aspectos sociais causam danos metabólicos, né? é, questões glandulares, questões energéticas, insônia ou muito sono, a pessoa para de se alimentar, tem problema de falta de memória, tem pouca disposição, falta de alegria, tristeza constante uma série de patologias em que causa, inclusive, um impacto na família. De uma maneira até muitas vezes preconceituosa em relação àquela pessoa. Aquela pessoa acaba se tornando um peso, um estorvo familiar. Né? As pessoas não querem conversar, não querem ter muito tempo para se dedicar àquela pessoa. A pessoa acaba se tornando praticamente uma chata, né? Porque, imagina, né? ela não, não, não luta pela vida, não se ajuda. Não é tão, tão simples assim, né? Na verdade, as coisas são. Um pouco tanto quanto mais complicadas do que apenas isso. Nós temos que exercitar nossa questão amorosa, principalmente amorosa, para poder compreender o que está acontecendo em relação a esta pessoa. Precisamos tirar os nossos preconceitos da frente e olhar para a dor dessas pessoas que estão passando por esse processo que geralmente não é um processo. É, é, Simples de ser passado, né? Uh, tem muitas pessoas aqui curtindo o nosso vídeo, nossa live, eu agradeço. Pois bem, vamos entrar agora nessa parte do programa para saber como é que a antiga medicina tradicional chinesa pode cuidar o homem moderno na saúde dos seus aspectos físicos e psíquicos. Vamos colocar o mergulho em si, meu caro Xereque, é Antes, antes, antes. Antes, antes, aí. Para a acupuntura, todas as curas, não só da, da depressão, mas também de outras patologias, o paciente deve mergulhar em si mesmo, em si mesma. Como dissemos, toda a patologia acontece dentro e fora. Depois desse slide, eu me apresenta um pouquinho aqui para vocês, para quem não me conhece. Eu sou acupunturista, formado pela Associação Brasileira de Acupuntura, ABA, onde eu fui diretor e professor do curso de formação em acupuntura. Fiz um curso de pós-graduação, Lato Senso, em acupuntura, para dar aula, inclusive, lá na ABA, para dar aula desse curso de pós-graduação, pela Faculdade de Dr. Leão Sampaio, pela ABA e pelo Instituto Brasileiro de Acupuntura e Homeopatia, Ibral. Eu fiz psicopatologia em título de especialista também pós-graduação, mas com título de especialização em psicopatologia. Esse tem um nome bonito, psicopatologia significa psico, questões emocionais, né, e mentais, né, Psico entra as questões é, psicológicas, tanto do ponto de vista emocional quanto mental, e as patologias, que significa as doenças, né, Patos significa emoção e lo, logos razão, patologia, eu entendo como um desequilíbrio entre as questões emocionais e as questões racionais. E esse título de especialista eu fiz na USP, na Universidade de São Paulo, no Instituto de Psiquiatria, no chamado IPQ. Fiz pós-graduação também em biorressonância aplicada à saúde e eu trabalho com terapia floral, com terapia alquímica, Mastoterapia, tratamento quântico frequencial, terapia neural e etc. Aí embaixo estão os meus registros profissionais. Para quem duvida, da, pode voltar aqui para mim, para quem duvida hoje né, da física quântica, né, da mecânica quântica, é, é, é coisa assim, absurda, né? Você não admitir a mecânica quântica. Ontem mesmo, ontem, domingo, atendi uma pessoa do interior e ela falou assim, é, você pode me falar, me explicar? Rapidamente o que, que é quântica, eu falei, ah, você tem tempo, né? porque é um tanto quanto difícil explicar os meandros da física quântica, da teoria das cordas, da, da onda de partícula, né? da manifestação do, do campo quântico, enfim, os pós-ítrons, as barras de Higgs e etc. E etc, etc. Entretanto, não dá para a gente falar. Que não entende, que a gente não conhece a física quântica, se você usa o celular, né? O celular é, é por energia e por ondas, né? Por ondas, absolutamente. Não tem fio. Como antigamente tinha um aparelho que você era obrigado a, a ficar preso no aparelho, né? Não podia sair do aparelho ali enquanto falava no celular. Hoje você pega o um aparelho e fala em qualquer parte do mundo, né? Por intermédio de ondas, de frequências. Quando você passa no seu cartão de ônibus no metrô, aquele cartão magnético, tem uma leitura magnética ali que também é frequência por onda, né? Cartão de metrô, celular, televisões de alta definições, né? HDs, é, outros meios de comunicação, a rádios, né, as próprias rádios têm frequência, né? Frequência FM, frequência modulada, né? é exatamente frequência. Um aparelho de receptor pode captar todas as estações, né? É, todas as estações, ao mesmo tempo. Só que tem uma antena em que você vai no dial, você vai, antigamente tinha um botãozinho que você girava e ia ajustando a sintonia, que é exatamente quando você estabelece uma conexão com uma determinada frequência. Quando nós utilizamos o aparelho potentizer da nova ciência, por exemplo, para criar uma, um produto, uma medicação, entre aspas, frequencial, nós trabalhamos exatamente isso. Nós damos um imprint, né? nós impregnamos naquela água com álcool de cereais, na água destilada com água do mar, na água com prata coloidal, a gente imprinta, a gente imprime uma determinada frequência que vai atuar dentro do nosso organismo. Com um determinado objetivo. Né? É como se a gente estivesse ajustando uma sintonia para conceber uma estação de rádio. Só que no caso da saúde, nós ajustamos uma determinada frequência, uma determinada sintonia com o objetivo de atingir é, uma melhora do paciente de uma maneira geral. Pode ser uma desintoxicação de um metal tóxico, pode ser um vírus, uma bactéria, um protozoário que tem uma frequência inversa. Para poder criar um ambiente é, com animosidade para esses micro-organismos, de modo que eles saiam do, do metabolismo orgânico, é, você cria uma frequência inversa. Pode ser vitaminas, pode ser hormônios, pode ser nutrientes, pode ser um homeopáticos, pode ser florais, pode ser um fitoterápicos, pode ser o que for. Né? Hoje a gente consegue, com o Potentizer, criar nossos próprios medicamentos. Para uma determinada pessoa, para um determinado indivíduo com determinados fins, isso é maravilhoso. Mas para quem ainda duvida, a gente pode mostrar que o próximo próximo slide, cherek, por gentileza, o próprio trabalho, não, não, o anterior, o anterior, isso da ressonância magnética. O próprio nome fala ressonância magnética por intermédio de um feixe, né? Há uma sensibilização de uma, de uma imagem em que pode-se ver organicamente todo o organismo humano, interiormente, melhor dizendo. Né? Você vê o interior do corpo humano por intermédio de uma ressonância magnética. A maior prova do que a medicina hoje, até a própria medicina, utiliza da ressonância magnética. E curiosamente, pode voltar aqui para mim, Xerec? Curiosamente hoje até alguns médicos ainda olham para o nosso trabalho de bioressonância com com certo desdém né falasse assim, ah, imagina né isso parece que a gente está viajando na maionese né a gente pegou um baseado tomou um Santo Daime estamos viajando aí no, no país e amor não não é isso não tem comprovação sim né? os resultados ainda são muito pequenos são muito é, é, de uma maneira geral a penetração ainda é muito superficial mas, sem dúvida nenhuma, esta é a medicina do futuro. Né? A gente tem discutido isso no curso de pós-graduação promovido pela Nova Ciência, que estudamos cada um dos aparelhos, a gente estuda os avanços que tem de física quântica e a gente vê que realmente nós iremos, é, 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 nós estamos fazendo parte de uma, de uma classe que realmente está abrindo novas fronteiras para a chamada medicina do futuro. Ba resgatando algumas coisas, inclusive, da Idade Média, Onde o Esculápio, o próximo slide, Xerec, por gentileza, sentava-se né, ao lado do leito do paciente. Né, eu gosto muito dessa imagem em que há a, a meditação médica. Né, o médico está avaliando o paciente, está vendo quais são os sintomas que ele está sentindo né, e está raciocinando, coisa que hoje ainda falta, que eu vejo, falta. A, aos médicos convencionais, modernos, né? que é esse raciocínio médico. Que na nossa área, pode voltar, Tcherec, para mim. Na nossa área, isso é muito comum, né? tanto para o acupunturista, quanto para o terapeuta floral, quanto para o homeopata, quanto ao fitoterápico, né? o terapeuta de fitoterapia eh, e outros modernos terapeutas que fazem exatamente isso. Tem que pegar todos os dados da anamnese o melhor possível ver qual que é esta pessoa, né? Ver aquele paciente que está na sua frente e com a amorosidade ter o raciocínio, né? Patos e logos, né? Eu ter a amorosidade de acolher o paciente que nos procura para com o meu logos, né? Fazer o meu raciocínio que é o paciente, que é o médico ali, né? Com com a mão no queixo. Pode voltar essa aquela imagem anterior? será Não, não, anterior. Isso, essa daí. É, colocar a mão no queixo ali, né, com amorosidade, ele, tá, ele está avaliando o paciente, mas com a mão no queixo mostrando que ele está pensando, que ele está raciocinando sobre o que, o, o que, que ele poderia, como ele poderia tratar este paciente. Todas essas medicinas, a gente leva em consideração, como a gente fala aqui nas, na, no nosso programa. A gente faz sempre um resgate das medicinas ancestrais, e aí entram todas elas. Podemos começar a falar das medicinas da floresta, né? que a gente já trouxe, inclusive, algumas pessoas aqui, em que a gente vê ali um índio, né? um um, é, um xamã, né? preparando os seus produtos ali, baseados na fitoterapia, para que ela pudesse para se poder preparar. Uma medicação adequada. Falando disso, pode voltar aqui, Xerec, vamos, vamos intermediando aqui. É, outras medicinas bem ancestrais, bem conhecidas, né? tem a medicina hindu, né? a chamada medicina ayurvédica, que por coincidência, que coincidência não existe, a gente costuma falar que coincidência, não sou eu que falei isso, não, foi o professor Henrique José de Souza. Da Sociedade Brasileira de Ubiose, onde eu tive o orgulho de participar inclusive ser instrutor, ele dizia que a coincidência é uma lei que os homens não conhecem. O Jung chamou isso, não, não coincidência em tudo, mas o Jung, o Carl Gustav Jung, que foi um, um contemporâneo de Freud, né, o fundador da psicanálise, da psiquiatria, o Jung era um contemporâneo, eles eram amigos, colegas e tal. Até que o Freud brigou com o Jung e falou que o Jung era, era... engraçadamente falou que o Jung era muito místico, né? porque o Jung começou a estudar o, o inconsciente coletivo. E o Jung tem uma coisa muito importante que eu sempre gostei muito, ele se colocou em experiência. Né? Todas as experiências das meditações ele fazia, meditação, ele se excluía da sociedade, ficou na, morando em determinado casa em que ele cortava lenha, não tinha energia elétrica para ele não perder o contato com a realidade. Enquanto ele fazia investigações psicológicas das mais profundas, né? então ele tinha muita coisa de contato com a terra. Né? Ele tinha um lago, morava numa casa, ele fazia muitas atividades físicas para não perder o contato com a realidade. E o Jung que trouxe até te, a, a teoria dos arquétipos né do arquétipo tanto individual quanto do arquétipo coletivo até hoje estudada em que a gente eu particularmente gosto muito e o Jung tinha um termo que não me foge agora que falava dessa coisa da sinergia né das coisas acontecerem de uma maneira, sinérgica, né? Eu encontro determinada pessoa porque eu preciso encontrar aquela pessoa para me trazer a memória determinada coisa. Aí eu vou te falar uma coisa que a pessoa também pensa a mesma coisa. Então tem aquele casamento de coisas, de fatos, de ideias, de pensamentos, de emoções que estão necessariamente precisando surgir. Mas a partir disso, né? Eu queria falar que do arquétipo da medicina da Índia é muito parecido com o arquétipo da medicina Chinesa, Mas vamos lá para o próximo slide, Xereque, que é esse aspecto da medicina é, ayurvédica. Né? Até parece um mapa de acupuntura, né? parece um mapa de meridianos chineses, mas não é não. São pontos tratados pela medicina ayurvédica, sabe? são pontos tratados com a medicina ayurvédica, muitos deles batem com pontos do meridiano da acupuntura. Mas esses nomes mesmo você pode ver com calma aí no seu YouTube, no, no, no seu programa. Vou deixar um pouquinho essa imagem. São pontos que falam da medicina ayurvédica. São, são termos é, hindus, praticamente hindus. No próximo slide, a gente vê também as próprias ligações dos elementos com as interpretações dos seres e das energias segundo o hinduísmo, né? Uh, aí são quatro elementos na verdade a medicina chinesa fala de cinco elementos mas aqui é terra água fogo ar e espaço que poderia ser o éter né então se você pegar os dois elementos a terra e a água tem o, eleme o elemento cafa ou as pessoas mais cafa água e fogo é um vapor né uma coisa que tem que ser muito bem cuidada porque são dois elementos bem contraditórios entre si dá as personalidades pita e a vata seria o ar e o espaço, né? O ar e o espaço. A medicina chinesa tem terra, água, fogo, metal, né? Terra, água, fogo, ar, metal, fígado, é madeira, madeira também. Tem madeira, fogo, terra, água e metal. Na próxima slide a gente vê outra medicina ancestral, os egípcios que também trabalhavam, se tratavam com muita fitoterapia. Eles usavam incensos, queimavam ervas, pegavam poções, faziam soluções, óleos essenciais, com muita propriedade para tratamento de patologias, inclusive de estética também. A mais, a minha praia mesmo é o próximo slide. Que é a medicina tradicional chinesa, essa que eu gosto de trabalhar, da medicina ancestral. Próximo slide, que tem trabalha com as agulhinhas. Nossa, são 14 horas e 43 minutos, né, passou bastante o nosso tempo aqui, e eu queria falar um pouco do pecado da medicina. Vou passar rapidamente. Vamos lá, Xerec, me ajude a correr aqui. Isaac Newton, entre 1642 e 1727, ele viveu, cientista inglês, físico, matemático, astrônomo, alquimista, filósofo natural e teólogo. Em seguida, Descartes, próximo slide, por gentileza, 1596-1650, filósofo, físico e matemático também, só que francês. Durante a Idade Moderna também era conhecido por seu nome latino de Renatus Cartésius que nós entendemos, próximo slide, é um pecado da ciência médica que se baseou muito em ambos, tanto em Newton quanto Descartes. Pode voltar aqui para mim um pouquinho. Que foi absolutamente importante em um determinado momento do desenvolvimento da filosofia e da ciência, a partir do momento que começou-se observar os fenômenos físicos. Né? Eu, o que, que acontece? O sol se levanta todo dia às 5 horas e 32 minutos. Dia seguinte eu vejo 5 e 32 Vejo 5,32. Então eu estabeleço uma lei, né? São os métodos cartesianos e newtonianos da ciência, que são muito importantes, obviamente. Só que o ser humano não é uma máquina apenas física, não é uma máquina apenas matemática, tem uma questão emocional, e, além disso, tem uma questão que nós entendemos que é espiritual e que foge um pouco dessa. Mecanicidade das coisas. Obviamente que tudo tem uma mecânica, inclusive o nosso metabolismo, nossa saúde, mas também tem os aspectos psicológicos e também espirituais que nem Newton nem Descartes levaram em conta. Volta ali um pouquinho para esse pecado da ciência. Obrigado, Xerec. As consultas médicas atuais e indicações alopáticas. Notem bem isso, apenas uma das possíveis abordagens médicas. Né? Há outros tipos de abordagem que podem ser baseadas nessas medicinas ancestrais que nós defendemos aqui, que incluem a fitoterapia indígena, a medicina da floresta, as fitoterapias de diversas civilizações, a alquimia chinesa antiga, a alquimia medieval, a acupuntura, como um importante ramo da medicina tradicional chinesa. Próximo slide a gente fala sobre Hipócrates, o pai reconhecido da medicina, da própria medicina, hein? que viveu entre 460 e 377 a.C., considerado o pai da medicina, que estabeleceu os primeiros conceitos da própria saúde. Pode isso, pode colocar. Saúde pública, ou anterior, saúde pública e higiene. Endemias, os males causados pelo clima, a água, pela agricultura, má nutrição e costumes, e os males de outras origens, como resfriados, pneumonia, gota, cirrose, mal humor, tuberculose, malária, diarreia e etc. É de Hipócrates essas três frases que estabelecem a filosofia da medicina que eu adoro, que eu amo, o medicamento do corpo. Medicamento dedicado ao restabelecimento do próprio corpo físico, a importância do ato médico, da ação médica, da ação do médico em relação ao paciente e ao que responde uma das perguntas aí colocadas na nossa live: cura. O paciente precisa ter vontade de viver. Isso é absolutamente importante. Também é de Hipócrates. Alguns conceitos importantes até agora, trabalhados até hoje, como a gente falou aqui, medicamento do corpo, ligados à imunidade e à sua própria homeostase, ao seu equilíbrio metabólico e orgânico, que é a sabedoria do corpo. A ação do médico, que é medicamentosa, ou seja, indicação de medicamentos, a psicoterapia e a própria cirurgia, quando é o caso. E a modulação dos humores. Sangue, bile, astrabile e pituita, que onde o equilíbrio é saúde e o desequilíbrio é doença. E a alopatia surgiu, então, para ajudar a natureza com contrários, né? Contrários, contrários, curantur, o antagonismo como princípio de tudo. E, sem dúvida nenhuma, o próximo slide, por favor, Xerenc, é o entre essa frase que eu tirei do corpus Hippocraticum, a vida é certa, a arte é longa e a experiência é enganosa e o julgamento difícil. Isso é bem importante para nós terapeutas, para todos os médicos, para as pessoas que trabalham na área da saúde. Vou repetir aqui: a vida é certa, a arte é longa, a experiência é enganosa e o julgamento difícil. Próximo slide, vamos falar sobre acupuntura, não vai dar tempo no nosso programa. Acupuntura, o que é acupuntura? O conhecimento atual da acupuntura. Próximo slide. A acupuntura é uma técnica milenar, ao mesmo tempo, um dos mais antigos sistemas de cura e manutenção da saúde. E defendemos aqui no Salutes que a acupuntura tem tudo para ser o método mais utilizado no Brasil e no futuro no mundo todo, não só no Brasil, como o mundo todo. Eu Estou vendo meu computador aqui e estamos travadinhos da Silva. Eu não estou acompanhando aqui mais os. Agora sim. Muito bem. A acupuntura o que se sabe é o que se sabe, né? Na verdade, é an anterior a isso, né? Inclusive, até tem uma discussão: ah, a mais antiga a medicina ayurvédica, a medicina hindu ou a medicina chinesa. Se tem documentos de que a acupuntura exista há 5 mil anos, onde o imperador Wan Ti, o imperador amarelo, conversando com o Kipo, o seu médico, que ele, o imperador chegou para o seu médico e falava assim: como é que você faz com essas agulhinhas para recuperar a saúde, né? E o Kipo, então começa a explicar todos os métodos da filosofia da acupuntura. Filosofia, eu disse. Eu disse e repito: filosofia da acupuntura. Então, esta obra tem mais de 5 mil anos atrás. Pode passar o próximo slide? Isso aí é o, é o livro do Imperador Amarelo, original, né, que eu consegui essa imagem para mostrar a vocês. No próximo slide a gente também sabe que existe muita sabedoria que a gente chama de boca ao ouvido. Né? O avô passa o conhecimento para o neto por intermédio apenas da fala, não escrita como a gente está vendo aí na imagem da direita, mas sim conversando da boca para o ouvido. Então, o que, que os chineses ensinam ou ensinaram para a gente? Próximo slide, seguido do, do outro. os chineses ensinaram que... A terra é yin e o céu é yang. Yin e yang é uma energia, um yang, uma energia é o alimento, a outra é o ar que respiramos. Yang é a energia que respiramos e yin é o alimento. Qual o objetivo da acupuntura? Harmonizar e equilibrar. Volta aqui para mim, Shelek. Imaginem vocês que eu falo que a filosofia o taoísmo tem tanto um aspecto filosófico quanto um aspecto religioso, ou seja, ele é tanto mental quanto emocional. E o acupunturista de verdade precisa conhecer o taoísmo em seus dois aspectos. Por isso que é tão é complicado falar que a acupuntura é um ato exclusivamente médico, do qual nós somos frontalmente contra por causa disso. Porque não basta estudar a acupuntura com um método alopático. A pessoa tem enxaqueca, eu coloco tais e tais pontos. A pessoa tem dor nos rins, tem tais e tais pontos. A pessoa tem esteatose hepática, tais e tais pontos. Esses estudos, nos quais inclusive eu utilizo, David Susman, o David Susman, já que ele é um argentino, ele dá uma série de pontos para tratamento de patologias. Eu utilizo isso, assim como utilizo o Rio Doraco que é uma máquina, o Rio Teste, que é uma máquina que você coloca em determinados pontos, ele te dá um mapa energético do indivíduo e te indica alguns pontos para ser tratado. Falando nisso, vamos tentar, é, vamos colocar nossa loja virtual em que há, inclusive, o aparelho Rio Teste, o Potentais era venda. O endereço é loja.jcbaldan.com.br. O Potentizer está aí do lado esquerdo, depois tem o Hidrovitalis, tem o AcuFinder, que é para localização de pontos da acupuntura, tem o NeuroSpa, tem o gerador de prata coloidal, que é absolutamente importante. E esse é o Rio Teste, né? Esse que está embaixo aqui é o Rio Teste, é chamado o Rio Doraco, do pelo sistema Rio Doraco. Do Você, em alguns pontos de acupuntura que tem mapeado, pode voltar. Obrigado, Xereque. Essa é a nossa loja habitual, né? loja.jcbaldan.com.br, Tem o Rio Teste, por intermédio do Rio Doraco, que foi desenvolvido por um cientista e um acupunturista japonês. É, a gente pode levantar todo o mapa de todos os meridianos, dos 12 meridianos do indivíduo, como é que estão energeticamente, inclusive comparando e fazendo um gráfico. E ele indica os pontos ideais para tratamento, tonificando e sedando determinadas funções é isso que a gente faz com a acupuntura. Eu utilizo muito a pulsologia por intermédio do pulso de, dos, dos dois braços do paciente. A gente estabelece as duas funções. Eu checo com o que o Rio do Oráculo fala e vou adequando de acordo com a minha arte terapêutica, né? Que a gente, todos nós temos que ter. E aí os chineses ensinaram que tem essas duas energias em Yang que formaram o próprio universo e dentro dessa formação universal está o homem, né? O homem faz parte dessa criação universal. Desse casamento do yin e yang surgiram cinco elementos. É como se o yin e o yang fossem dois e eles tivessem três filhos por intermédio da alteração das suas próprias energias. E aí o primeiro elemento, eu peço para o Charek colocar o nosso próximo slide é madeira, madeira. Eu coloquei essa foto bonita de árvore que é o elemento madeira. A madeira ela gera, ela gera o que? Fogo. Próximo slide, Cherek. O fogo, o fogo depois de apagado, ele vira carvão. Próximo slide, que vira terra. Em seguida, a terra tem dentro de si o metal. Próximo slide. E o metal, ao ser aquecido, vira água. Integrando esses elementos. Agora sim, Xerac, Vamos clicando aí. A madeira gera o fogo. O fogo, depois de extinto, vira terra. A terra contém dentro de si o metal. E o metal, quando é aquecido, é água. No pentagrama de integração dessas funções, a gente pode ver no próximo slide que o fogo gera. A madeira gera o fogo. O fogo gera a terra. A terra gera o metal. O metal gera a água. E a água alimenta a madeira. Esse é um chamado ciclo de geração. Mas porém contudo entretanto todavia existe também um ciclo de repressão vamos lá será o próximo slide que dá para ver o ciclo de repressão pelas setinhas né a madeira gera o fogo o fogo gera terra, a terra terra metal o metal gera a água e a água gera a madeira entretanto há o ciclo de repressão que nós chamamos que está representado neste esquema nesta imagem Neste pentagrama, pela linha pontilhada, então a madeira esgota a terra porque tira dela os seus próprios nutrientes, a terra seca a própria água, a água apaga o fogo e o fogo derrete o metal, e o metal, como o machado, corta a madeira. Então, repetindo né, o ciclo de repressão ou pelas linhas pontilhadas. A madeira esgota a terra para alimentar, porque ela precisa dos nutrientes da terra. A terra é seca a água. A água apaga o fogo. E o fogo derrete o metal. Uh, eu vou te pedir agora, o, o, Xerec, para você pular para a tomada dos pulsos. É um slide branco entre o pulso direito e o pulso direito a gente consegue levantar pela pulsologia chinesa, pegando no, na artéria radial de ambos os pulsos do paciente, as 12 funções. Do lado do pulso direito, a gente pega pulso direito, do, do, é, o pulso direito na verdade é, é o pulso direito do paciente. Né? No pulso esquerdo está, do lado direito ó, que você está vendo aí, pulso esquerdo, no segmento 1. Coração, esse C é coração e o ID é intestino delgado. No segmento 2, F é fígado, VB é vesícula biliar. No pulso 3, é rim, excreção, rim, filtração e bexiga. Agora, do lado esquerdo, onde você lê pulso direito, no primeiro segmento é pulmão, intestino grosso. No segundo segmento, é baço, pâncreas e estômago. No terceiro segmento é sexualidade, circulação e triplo reaquecedor. Então, por intermédio da tomada dos pulsos, um, um slide anterior, por favor, Sherec, é, eu tenho uma imagem que estou fazendo, eu estou fazendo a pulsologia num paciente. A gente, pelos dois pulsos, a gente faz essa tomada dos pulsos e vê energeticamente como é que está a pessoa. E a gente checa isso com o, o Rio Doraco. Acabou o nosso horário, né, Xareca? É, a gente precisava ir agora começar a tratar. Eu prometo para vocês: não na próxima semana, que a gente vai falar sobre é, varizes e circulação venosa com a doutora Ana Maria, e, mas não, pra, na outra semana ou na outra ainda, eu vou dar continuidade a como é que a acupuntura trata a depressão, falar das interações emocionais dos órgãos. Cada órgão está ligado com determinado tipo de emoção e como é que a acupuntura pode tratar. Em relação ainda ao programa de hoje, eu gostaria de deixar registrado aqui algumas indicações importantes de médicos, colegas nossos, amigos nossos, que a doutora Ana Paula Rodrigues, que vai vir na próxima, no próximo Salutes, na próxima semana, a cirurgia vascular, ela lembrou dos impactos e preconceitos na família e falou que muitas pessoas que têm depressão podem estar com fadiga adrenal, com hipotiroidismo, falta de vitaminas, falta de hormônios sexuais e que vale a pena essas pessoas passarem é, por uma avaliação desses itens antes da medicação. Isso é muito importante. E o doutor José Lopes Fernandes Neto falou que também falta magnésio pode causar depressão. São, são, obviamente, abordagens que nós devemos prestar a atenção. Então, eu fico devendo a você, é, internauta querido, acompanha, que acompanha sempre o Salutes, a continuidade desse programa sobre depressão, onde falaremos sobre interação das funções e como a acupuntura pode, de fato, ajudar em, no tratamento da depressão. Eu desejo a todos é, uma excelente semana. Sou muito grato aí pela audiência, pela participação. Gostando desse programa, por favor, divulgue. Para os seus amigos, para os seus pares, para as pessoas, enfim, que precisam dessas informações que julgamos serem importantes. Uma boa semana a todos, até a próxima segunda, 14 horas, aqui ao vivo. Até lá! Adão.